eu sou Benintense. Hoje vou fazer sangria de vinho tinto. Para fazer esta bebida vou usar os seguintes ingredientes. Uma maçã cortada em cubos, regada com sumo de meio limão. Uma laranja cortada em cubos. Dois raminhos de hortelã. Um pau de canela. 60 ml de martini branco. 60 ml de vodka ou de água ardente. 6 colheres de sopa de açúcar branco. 250 ml de refrigerante de laranja sem gás. 750 ml de vinho tinto. 300 ml de refrigerante lima-limão, com gás. Gelo. Numa panela, coloque a fruta, metade do açúcar, os raminhos de hortelã, o pau de canela, o martini e a vodka. Misture muito bem com uma colher. E por fim, junto o vinho tinto. Tape e deixe repousar durante 5 minutos. Quando for servir, adicione o sumo de laranja e o refrigerante lima-limão. Misture tudo. Num jarro, coloque o restante açúcar e a sangria. Adicione cubos de gelo, a hortelã e o pau de canela. Se quiser, pode acrescentar outras frutas a gosto, como pêssego e uvas. Espero que gostem desta receita. Bom apetite!